com você através desta peça teatral. Com vocês, Paulo e Silas. Casa foram batizadas. Depois Lídia nos convidou dizendo: Paulo, se consideras uma serva do Deus Altíssimo, venha da casa. Não, estão perturbando a nossa cidade e os expõe a costumes que não nos é visto receber, nem praticar.
visto que somos romanos. A multidão levantou unida contra eles. Os magistrados, rasgando-lhe as vestes, mandaram que fossem açoitados com vara. Tendo-lhe dado muitos açoites, os lançaram na prisão, mandando ao carcereiro que os guardasse com segurança. Depois de ter recebido tal ordem, os lançou no cárcere interior. Ele prendeu os pés do tronco. E perto da meia-noite, Paulo e Silas oravam e cantavam hinos a Deus, e os outros presos os escutavam. Paulo, mas estamos presos. Paulo, tá tudo doendo. Silas, eu também tô com dor, mas mesmo assim eu sou adorador. Paulo, nós estamos presos por causa de uma libertação. Silas, para de reclamar e a partir de agora vamos adorar. Silas, Deus permitiu entrarmos aqui. Não é agora que vão nos destruir. Começar a adorar, o nosso Deus pode invadir esse lugar. Cantar o quê? Pregar o quê? Silas, eu também não sei, a gente tem que adorar. Se a gente ficar aqui só para reclamar, é o nosso fim, eles vão nos matar. Cantar o quê? Pregar o quê? Silas, reage, por favor. E se dessa prisão ele não nos libertar, com certeza
e de repente, sobreveio um tão grande terremoto que os alicerces do cárcere se moveram e abriram todas as portas da prisão e foram soltos todos das prisões, acordando assim o carcereiro.